Fala galera, finalmente foi lançado aí a terceira temporada dublada de Kimetsu no Yaiba. É isso mesmo galera, não é algo previsto, é algo oficial. Para vocês entenderem melhor toda essa história, eu peço para vocês ficar até o final do vídeo, deixar seu like e aí se inscrever no canal do Buck nessa Tropanet, você que ainda não é inscrito. Então bora lá galera para o conteúdo. O que acontece? A Crunchyroll divulgou aí que hoje, dia 17 de setembro, aí vai sair um episódio por semana de Kimetsu no Yaiba dublado. Puck, como assim? Semanalmente vai sair lançado aí um episódio dublado da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. Então aí digamos que vamos ter praticamente até o final do ano, até digamos até dezembro, aí os episódios todos dublados da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. É isso mesmo, porque vamos fazer uma conta rápida, um episódio por semana aí, 4 semanas no mês, são 4 episódios no mês. E a totalidade aí dos episódios que temos não é muita, mas aí dá praticamente uns 3 meses aí, e vai, já estamos em setembro, até dezembro aí falta também esses 3 meses. Então aí antes de acabar o ano, vai ser aí lançado todos os episódios da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba dublado. Aí muitas pessoas perguntam, Buck, onde vai sair? Como é que vai sair? Galera, é no momento só na Crunchyroll. Eu acredito, galera, que a Netflix agora, ela teve a sua segunda temporada com os 2 split core. Um aí do arco do Trem Infinito, o outro arco aí do Distrito do Entretenimento. Então eu acredito que eles vão trazer. A Netflix é bem confusa também em questão nisso, porque eles trouxeram praticamente 3 arcos, né? Eles dispensaram em 3 arcos. O primeiro arco, aquele normal que conhecemos de Tanjiro. É, a segunda temporada eles colocaram como aí o Trem Infinito. A terceira temporada eles colocaram aí o arco do Distrito do Entretenimento. Eles vão colocar a quarta temporada como o arco aí da Vila dos Ferreiros. Só para vocês não se perderem, mas é a terceira temporada. E atualmente só tem na Crunchyroll. Eu acredito que é em janeiro, a partir de janeiro e fevereiro, a Netflix traga aí para seu catálogo essa terceira temporada dublada aí com todos os episódios. Porque é muito difícil a Netflix trazer um anime de peso desse com episódios semanalmente. O último anime que eu vi na Netflix que estava trazendo os episódios semanalmente era Vinland Saga, a segunda temporada. Só isso, mas de resto eu nunca cheguei a ver um anime na Netflix de peso que eles tragam aí um episódio semanalmente. Somente eu vi Vinland Saga, e não foi dublado, era legendado. Então eu acredito que um anime de peso como Kimetsu no Yaiba, eles vão trazer aí depois a dublagem completa na Crunchyroll. Então se você não assistiu, galera, está perfeito. Eu recomendo a todos vocês a assistirem. Eu sou o Buck, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.